Vamos lá, galera, pro bode pterodátilo, sucesso do canal, muitas vendas, o canal está crescendo, mais de 2 mil inscritos, o canal sempre vai fornecer para vocês bots e estratégias 100% free. A gente só pede que você deixe o seu like, compartilhe com os amigos e ative as notificações. Esse é o bode pterodátilo, tá? Lembrando que os nossos bots são em português, então vocês não vão ter dificuldade para fazer as operações, basta preencher o quanto de ganho. Vamos colocar aqui, ó. Quero fazer 10 dólares, tá? Qual o valor inicial que eu vou começar? Coloquei 1 dólar. O martingale, você não mexe nele, tá? O máximo de perda para o bot parar, eu coloquei 100 dólares. E aqui a gente não mexe nada. E o pterodáctilo, ele trabalha em sect ticks. Você não vai mexer, beleza? Então é muito simples, ele vai fazer análise. Eu vou dar o play nele. Vou botar o gráfico aqui do lado. Vamos ver a operação dele. Ele vai fazer uma análise dos ticks e vai mandar ordem. Às vezes pode demorar um pouco, porque ele faz a análise, tá? Vamos fazer a operação dele até fazer os 10 dólares. Se inscreva no canal. Lembrando que hoje tivemos a operação do bot Submundo, que fez 12 wins e 2 loss. Tivemos a operação também do bot Snake, que fez 5% da banca em um dia. Então assistam e vamos seguir agora com o bot Pterodactyl.
É, galera, olha só, linda operação. Pô, me sacaneou aqui, ó. Deixa eu fechar. Linda operação do bot Pterodáctilo. Deu uma travada aqui, mas vai parar. Beleza, galera, olha que linda operação do bot Pterodáctilo. Vamos analisar aqui, pera aí, vamos lá. Uma, duas, três lóis. Hoje tivemos três lóis. Passou, passou, passou. E passou, e passou, e passou. Linda operação. Olha, cara, é assim que eu gosto. Eu adoro operação assim. Sem susto, bem tranquila. Bots do canal Plat Trader são assim, galera. Linda operação do dia. Se inscreva, ative as notificações, entre no grupo do WhatsApp e é importante, deixa o like, galera. Até a próxima.